Ai chi, sac passe na bule. Yeah, essa é Moji Baby, Wimson Superstar. Important, très important. Avant même ou continuer à regarder vidéo, ça courir mettez trois numéros que ou même ou choisi dans commentaire vidéo a. Parce que dans fin vidéo a bien tirage là, dans fin live là et pas commentaire normal là, mettez dans commentaire live là numéro que choisi a. On fait bagay yo dans l'ordre, courir mettez le kounya parce que dans fin live là, ou pas bien accès pour mettre numéro dans fin live là et tout le monde qui commenter na espace côté na bay résultat yo y a annulé. Merci. Kouri mette numéro que choisi yo kounya en avant ou continuer garder vidéo a. Merci. Saúde. Saúde. Bonjour, bonsoir tout le monde, c'est avec vous, c'est Moji Smog, c'est Moji Baby, sur le canal pour la qui c'est Nekman TV. Je dis avec Jesse, pour parler avec nous concernant Tirai ça qui a bien pour faire sur le canal Nekman TV. Boa tarde, Jesse. Boa tarde, tudo bem? Tudo. Ei, galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Jéssica Nascimento, do canal Jéssica Nascimento Music. Quem quiser se inscrever, o link vai ficar aqui embaixo. Ok, Lidino, lirele Jéssica Nascimento, li um canal no YouTube que ele Jéssica Nascimento, côté ele mesmo ele chante, ele faz belle musique. Link lá na descrição do vídeo ou mesmo o Calvin inscrito na link channel ali. Continua. Certo. Yeah. Bom, gente, como é que vai funcionar então o vídeo de hoje? Quer dizer? Libre para explicar como a vídeo de hoje vai funcionar. Vocês aí de casa vão escolher algum desses números de 1 até 100. Já me disse já, Lidino, que não vai alguém para nos escolher, eu não número saio de 1 até 100. E um número que vocês escolherem, os 10 primeiros de cada um, vai ter 3 sorteios, 3 dezenas. Então vai ser 10 de 30 reais. 10 de... 10 de 50 reais e 10 de 60 reais. Oui, j'aime dire nous, mes chers amis, et de base là, fait nous connaître que pour gagner 30 monde qui pour gagner sur canal ça qui c'est Nekman TV, côté qui pour gagner premier lot qui a bien pour en faire de 600 gouttes qui va bien sur téléphone nous. Li ka change en dollars, ça va dépendre de qui paye ou yé. Deuxième loi là, on 300 combien goud. Troisième loi, après on 200 combien goud qui wap ka gagner sous minute téléphone. Os 10 primeiros que escolherem os números que a gente vai sortear vão ganhar. Então, se passar dos 10 ali pra frente, aí não ganha mais, tá? São só os 10 primeiros números de cada um se tiver mais do que um repetido. Très bien. Ça dit nous, c'est très important. Dit nous, c'est 10 premiers moun. Premièrement, et un exemple, si 05 fait premier lot, c'est 10 premiers moun qui choisit 05 yo qui a gagné. Vous comprenez? Parce que n'a prend 10 dans premier lot, 10 dans deuxième lot, 10 dans troisième lot. Et me faire nous comprendre un bagage tout. Faut nous mettre commentaire yo pendant vidéo à live là. C'est pas les vidéos à finir, à commenter. É isso aí? A gente pode começar agora? Ah, bem, c'est ça. E demais ela decidiu commencer parce qu'elle va venir nous retirer en pile pour nous souffrir dans 10 minutes tout téléphone. Nous. Ça, c'est cadeau Noël, nous. Ça qui passe, nous boule. Como é que é, mon maio? Pode falar. Então, vão deixando seus comentários aqui embaixo. E só que tem um porém. Vocês podem comentar somente 3 números, tá? O que passar de 3, nós não vamos estar olhando. Então, são somente 3 números.
E caso passe, nós não vamos considerar valendo, tá? Só os três primeiros. Isso aí. Ok, e esse café não conecte. Commenter qui nous parle de qui est dans la description vidéo, c'est seulement trois commentaires nous devons quitter. Nous devons quitter plus que trois numéros. Si nous faisons plus que trois commentaires, c'est trois premiers ça nous fait au cap valer, l'autre au pas valer. Bom, gente, eu não entendo que ele fala muito, porque eu não falo ainda crioulo. Eu só Gostaria, traduzo o que tu fala. mas é isso aí. Vou deixando seus comentários, não parem de comentar. E essa, Compartilhar, isso aí, essa curte. é uma retribuição do canal do Smog. Para vocês que estão acompanhando ele, que estão comentando, compartilhando, dando as curtidas, os likes aqui no canal, isso é para vocês, inscritos, como agradecimento Très bien. pelo sucesso do canal. Disons que ça, c'est un remerciement pour nous tous qui sommes fanatiques du canal Negmon TV, qui toujours like, qui toujours commenter, qui toujours partager vidéo nous. Nous, et moi, décembre, nous ne pouvons pas quitter le conseil sans nous pas retourner un petit crasse dans notre travail pour faire avec nous-mêmes. Se você já está gostando do vídeo, deixa o like aí. Se vous avez un remède, ça va faire time quand on remède, mettez un like sur la vidéo. Comenta também Quittez commentaire. o que você está achando desse canal. Et dites-nous qui ça vous pensez de canal ça qui se négocie. E compartilha também para que ele cresça ainda mais, que está quase em 30 mil. Chegou em 30 mil? 29.800. Isso aí! Dizem que nós partilhamos mais por amigos e família, porque nós presque chegamos a 30 mil inscritos, nós a 29.800. Não parece ser isso. Isso aí! Quase 30 mil rumo aos 50. Nenhum. É, quando chegar a 50 mil, tem que fazer um vídeo também para vocês, né, Tá gente? você, tá Agradecendo. bom. Esses calendários aqui, muito lindos, inclusive, foram feitos para que o Smog desse para os fãs, os inscritos aqui de perto, talvez cidades vizinhas, né, de Caxias do Sul, e também esses chaveiros, que são lindos, gente. Depois a gente vai mostrar mais de perto para vocês, dando um closezinho aqui nesses chaveiros que ficaram muito lindos mesmo, para ele presentear os fãs, os inscritos que estão sempre colaborando com o canal, dando likes, comentando. E que sem dúvida fazem o canal crescer. Então não é à toa que ele está em 30 mil inscritos, por causa de vocês, que vocês estão acompanhando aí em casa. Isso aqui então ficou muito legal mesmo. Quem mora perto vai ter a oportunidade de ganhar tanto o 2020, calendário, então isso tem aí, chaveiro. e o chaveiro também. Très bien. Et Jean et Demoiselle là expliquez-nous là. Année passée, nous avons fait almanach annuel pour nous distribuer. Mais là, nous remarquons que nous avons pile fanatique nous qui vivent très loin dans l'autre pays qui nous pas capable almanach ça. Nous avons chaveiro ça qui se porte-clé qui fait avec île Haïti et puis tout drapeau Haïti là-dedans qui représente Smog Promo qui c'est toujours appartient avec Negman TV pour nous te bailler moun qui prennent c'est ça nous te fait près de 5 000 pour nous te bailler moun qui prennent mais moun qui loin nous aujourd'hui nous fait tirer ça pour nous arriver la caille like que lindo, como você lindo. vai querer cantar um pouquinho para nós? Sei que música que eu cantaria. Mesmo que é um Vou minuto. começar aí. Tá Vou começar. bom. Uma música que tá fazendo muito sucesso no Brasil, que é Menina Solta. Menina solta, então. Vai ter que superar, vai ter que superar, essa menina solta, essa menina solta, essa menina solta. Essa música é da Julia B. Tá fazendo muito sucesso aqui no Brasil. É muito massa essa música. Quer traduzir? Não sei. Music Sa, c'est nom de Mazel Sa qui nous est qui a fait un paquet de succès ici dans le Brésil, d'être décidé chanter pour nous. Et agora, você vai cantar uma música tua? Música minha? É. Só Inteira? um pouquinho também. Deixa eu ver qual delas. Cantar, porque eu vou cantar com o Lobo hoje, eu acho. Pode ser. Uma que a gente vai lançar
Eu, junto com o Lobodia, que também é do Haiti, eu acho que a gente já fez vídeo, inclusive, aqui certo, no canal, né? Certo. Fizemos vídeo aqui. E nós vamos lançar em 2020 um vídeo acústico. É um vídeo muito diferente, principalmente pro Lobodia, que é a música Você Mexe Comigo, que é muito legal, gente. Vocês têm que conferir, que vai estar no meu canal e também no canal do MC Lobodia. Eu vou cantar o início, desde o início, que fica mais fácil, eu acho, pra vocês. Cada batida acelera o batimento. Aumento o volume pra fugir por um momento. Deixo o som rolar enquanto eu olho pro relógio. Te ver dançar mexeu com meu psicológico. Eu conto as horas, eu me distraio. Fujo do assunto, mas o assunto não me deixa de lado. Se for um teste, eu já tô reprovada. Perdi todas as respostas, já não sei mais de nada. E não tá fácil tirar você de mim. Se eu planejasse, não estaria tão afim assim. Tento dizer não, mas no fim sai um sim. Tento ficar longe, mas quando vejo já tô indo aí. Tô batendo na sua porta, te convidando pra sair. Pra qualquer lugar, onde ninguém possa nos achar. Porque essa noite, eu só quero te amar. Muito bem, gente. Canal aqui é Jessica Nascimento no YouTube. Eu acompanho o canal lá, porque ele me faz um paquete de bela música. Mesmo que não Brasil, que já fala português, acompanhe o canal lá, porque toujours été connecté. Obrigado. Eu te agradeço pelo convite, foi muito legal. Obrigado. É muito legal você não participar de vídeo. Então o povo está desesperando, esperando o sorteado. Vamos sortear agora? Vou deixar vocês com a Jesse, mas aqui tem uma vez Jesse, continua para fazer número para nós, para nós ganhar bem rápido, não é Jesse? Vamos sortear agora? Vamos lá. Vamos lá. Atenção. Mais, o que mais, o que mais, o que mais. Agora, não olha para, não, pagade. Agora, 62, 62. Premier lot, como você fez festa, bagai maleneta, tá bom, pode botar na mesa. Atenção para o segundo número. Nós passamos para o deuxième lot. Agora, não olha, pagade, mostre dueto, mostrar dedos aqui. Não olha, só um. Ser maior. 92,92, gente. E o deuxième ganhant, 92,92, deuxième lot. Deuxième lot. 62,92. Agora vamos para o terceiro número. Atenção. Não olha. Atenção. Mexe mais. Ok, vamos lá. Foi? Foi. Sem olhar. Vamos escolher um aqui. Vira ele. 28. Troisième lot, 28. 28. O mesmo que fez l'osayo, comece a fêter, comece a fazer fête número 28. Vamos colocar na mesa. Très bien. Primeiro número é 62. Segundo número? 92. Terceiro número? 28. Vamos fazer. Então, gente, parabéns aos ganhadores. Fazer festa! Parabéns aos ganhadores. Felicitações a todo mundo que ganhou. Quem não ganhou não precisa ficar triste. Mundo que paguinha não vai precisar ficar triste. E caso não tenha ganhadores com os números que nós sorteamos hoje. Se para ganhar, um mundo que ganha no número saiu lá, porque se trata mundo na pran. Faremos um novo vídeo com novos números para vocês. Na fond, outro vídeo avec outro número para escolher, para choisir, para ganhar o mesmo que ganhar lá. Então fiquem ligados, repassem para os amigos de vocês. Que vai ter ganhador, sim. Então fiquem ligadinhos aí.
Eh bien, il dit nous rester vigilant, rester à veiller canal ça parce et puis partager vidéo ça avec l'autre ami nous parce que dans nous-mêmes qui là ou même qui regarder nous on bien quand même. Isso então, muito obrigado, gente. Mais uma vez, obrigado para os ganhadores. Então, é isso, né, gente? Isso aí. Parabéns a quem ganhou. Aproveitem bem. Façam ligação pra gente. Então, é isso. Feliz Natal para vocês e um bom ano novo. Agora isso você aí. Traduz em crioulo. Vou falar em português, você vai traduzir em crioulo. Não dá. Joyeux Noël et bonne année. Ciao, ciao.